Hoje temos inauguração. E neste combo perfeito, sexta-feira, véspera de feriado, inauguração, não podia faltar ela, que é o sinônimo de festa. Mari Verdun, por onde estará a minha querida amiga Mari Verdun? Conta pra gente. Olha aí, Mari Verdun, no seu fundo tô vendo aí o sucesso estampado do senhor Pedrinho. Aí está o PIB, inclusive, de Três Lagoas guardado. Bom dia, Mari Verdun. Israel Espíndola, meu amigo, muito bom dia para você, bom dia para nossa audiência do TVC Agora. Nesta sexta-feira, 6 de setembro, um dia muito especial para a família da Sete Farma, porque sim, Israel, quem ama, cuida, e por isso a Sete Farma quer cuidar de você, quer cuidar dos Três Lagoenses com mais uma loja aqui em Três Lagoas. Pois é, são quatro lojas aqui na nossa cidade, nós estamos na loja de número 3, aqui na rua Urias Ribeiro, número 2413, no Jardim Progresso. E você falou que é festa, que é inauguração, falou também que é uma nova farmácia para a nossa cidade. Eu já estou aqui pronta, juntamente com a família da Sete Farma, que já estão todos por aqui para essa grande inauguração. E nós chegamos no momento assim mais especial da loja, que é na hora de cortar o laço, dar as boas-vindas aos clientes que estão passando por aqui, que já são clientes aqui da Sete Farma. Claro, quatro lojas, você sabe, né? E hoje é dia de estar, então, na casa da família Sete Farma. Hoje o Pedro não está aí comigo, mas hoje ele está aqui, nós estamos ao vivo junto com a nossa audiência. E olha, eu já vou pedir para o Ricardo se aproximar aqui para a gente fazer, né, a inauguração, cortar o laço, dar as boas-vindas, que Deus abençoe mais uma farmácia de vocês. E claro, também já quero falar para a nossa audiência que tem presente, então continue com a gente, nós vamos fazer essa inauguração aqui junto com eles e eu já falo desse presente. Gente, fiquem à vontade para a gente dar as boas-vindas para os clientes de vocês. Essa é só mais uma loja, né? Que eu sei que está chegando mais a quinta loja aqui para vocês. Então, que Deus abençoe. E vamos lá dar as boas-vindas para a Sete Farma, loja número 3 aqui em Três Lagoas. Vamos na contagem regressiva, então, Israel. Olha, 10, 9, 8, 7, 6... 5, 4, 3, 2, 1, e... E é festa, Israel, é festa com mais uma loja, mais uma farmácia aqui em Três Lagoas. Eu já agradeço a família Sete Farma por poder estar aqui, pelo grupo RCN estar aqui. E olha quem já está aqui comigo, do ladinho, Pedro, gerente de uma das lojas da Sete Farma. Vai falar pra gente como que tá o coração, né, nessa inauguração. Pedro, parabéns mais uma vez, meu amigo. E conta pra gente. É uma sensação muito grande, muito forte fazer parte dessa equipe Sete Farma. Agradeço a todos. Quem não conhece a rede Sete Farma, é uma farmácia ampla, tem de tudo que os clientes precisam. A Sete Farma sempre precisando, contando com as nossas amizades, tudo, participação. E a família Sete Farma sempre cuidando da saúde e do bem-estar de vocês. Olha aí, gente. Pedro, vamos entrar. Eu convido vocês a entrarem aqui na Sete Farma. Porque tá rolando a maior festa aqui, a loja é ampla, tem tudo que você precisa, tudo que você encontra aqui na Sete Farma, tem o melhor preço, várias promoções, inclusive já que a promoção é com você, Pedro. É isso mesmo, Mari. Promoção é aqui na Sete Farma, loja 3, você encontra de tudo, Mari. Deixa eu já falar do presente, o pessoal tá nos acompanhando aí através da TVC, através das nossas lives que tá rolando no Facebook, tem sorteio para vocês. 2 vouchers no valor cada um de R$100. Mari, como é que eu faço para ganhar? Mari, eu quero. Já vou passar. Você sabe o WhatsApp de cor? Você sabe, né? Sim, WhatsApp, loja 39-9306-9836, Mari. Olha aí, esse WhatsApp, gente, já anota. Por quê? Porque você vai mandar eu quero. É Sete Farma, eu quero, para você concorrer aí no final do TVC Agora de hoje, um voucher de R$100. São 2, então 2 sortudos irão ganhar, né, Pedro? É isso mesmo.
Fala, Sete Farma, eu quero que você vai ganhar o voucher de R$100. Qual que é o WhatsApp mesmo? 993069836. Já está aí na nossa tela, então, o WhatsApp para você mandar. Sete Farma, eu quero. Lembrando, gente, vem, Ricardo, ainda bem que você está aqui, meu amigo. Vem, Pedro, com a gente também. Porque, olha, kit para mulherada, kit para o cabelo, de diversas marcas tem aqui. Gente, essa loja é completa e tá aqui na Urias Ribeiro, tá aqui no Jardim Progresso para atender o quê? Para atender o Jardim Progresso, para atender o Mais Parque, o Novo Europa, o bairro Montanini, né, aqui, o Interlagos também, Alto da Boa Vista. Então, toda a galera que mora aqui nessa rota aqui, né, Pedro, pode estar passando por aqui, não é mesmo? É isso mesmo. A Sete Farma sempre estará pertinho de vocês, meus amigos. Vem aqui agora, Israel, que eu tenho certeza que você está esperando por isso aqui, ó. Inclusive, Pedro, eu queria pedir para você, para a gente fazer uma marmitinha, porque o Israel ontem, você sabe que ele é sempre assim, vem cá para a gente bater um papo. Você sabe que ele é sempre assim, ele fica falando que quando é festa o pessoal chama eu, né? Quando é para fazer uma matéria lá no cemitério é ele que vai. E ele falou assim, Mari, você vai lá, se tiver um salgadinho, você traz para mim, eu posso fazer uma marmitinha para ele? Vamos fazer uma marmitinha pro meu amigo Israel, ele merece, ele né, merece, coitado, ele merece. Né? Gente boa, Israel merece. Israel, vou mandar uma marmitinha pra você. Deixa comigo, meu amigo. Ó, Israel, nós vamos mandar. Então, ó, tem salgadinhos aqui, tem bolo também, tem refrigerante, tem tudo aqui na Sete Farma. E tudo isso é pra você, cliente, passar aqui, fazer suas compras. Tem o cartão Sete Farma também, que tem até 45 dias pra pagar. E ó, Pedro, você sabe o que deu o que falar? O umidificador que você levou. Chegou mais, Mari. É isso mesmo. A Sete Farma é a única farmácia que tem um umidificador de ar com preço imbatível, Mari. E olha só, o Ricardo já está aí mostrando para vocês o melhor preço, as melhores marcas. Esse tempo seco, você encontra um umidificador com o melhor preço aqui na Sete Farma, viu? Pode vir aqui, conversa com o Pedro, conversa aqui com a equipe que está aqui na Sete Farma, da Urias Ribeiro, ou também nas outras lojas, né? E só não deixa de levar, porque esse tempo seco tá pegando, né, Pedro? É isso mesmo. Tempo muito seco, o pessoal colocando muito fogo, não faz bem para a saúde, né? Vamos ter um umidificador de ar, cuidado do seu bem-estar, da sua saúde. Olha, Israel, você tá vendo que a loja aqui tá maravilhosa, né? Tem tudo que o pessoal precisa. Ó, tem fralda pro neném, tem umidificador, tem vitamina. Nesse tempo seco aí, ó, vitamina é o que não falta aqui na Sete Farma. Então você pode passar aqui também com o melhor preço, tá? E lembrando que tem presente, 2 vouchers de R$100. Você vai mandar pro WhatsApp Sete Farma, eu quero. De repente você tá com aquela receita aí que tá faltando R$100 pra inteirar. Já pensou, Pedro? Já vem aqui, já leva o medicamento. É isso mesmo. Digita lá o WhatsApp da Sete Farma. Eu quero e você vai ganhar esse voucher. O WhatsApp já está aí na tela. E olha, lembrando que tem o cartão Sete Farma, você tem até 45 dias para pagar e dividir até 6. Até 6 vezes, Mari. 6 vezes, gente. Isso aqui é Sete Farma. São 4 lojas em Três Lagoas. Eu vou pedir para o Ricardo mostrar para vocês. Ó, lá em cima tem um ponto de interrogação na loja 5. Ou seja, vem mais uma loja por aí. Três Lagoas já está pronta, já está preparada. Os clientes já estão ansiosos para a loja 5. Ô Pedrinho, você não tem nenhum spoiler para dar para a gente, não? Ah, eu vou dar uma olhadinha ali. Vou ver o que eu consigo para você. Gente, falou que é spoiler, falou que é festa, falou que é preço justo, é aqui na Sete Farma. Israel, vou ali fazer sua marmitinha, tá? Já já eu chego aí nos estúdios e aí você agradece ao Pedro porque ele autorizou, tá bom? Pedro, parabéns pra vocês, pra equipe, por mais uma loja, que Deus abençoe. Obrigado, amém. Deus abençoe todos vocês, conto com vocês. Precisou de medicamento, Sete Farma tem. Ó, entrega rápido, tá? Mais rápida da cidade, como num instalar? De dedos. Israel, é com você, meu amigo.